Olha só, gente, isso aqui a gente chama de lente convergente. Ela tem bordas finas e um meio grosso. Olha o que ela faz com o laser, ó. O laser tá aqui, né? Ó, ele converge, ele passa reto e converge pro meio. Passa e converge mais pro meio. Ela é uma lente convergente. Isso aqui é uma lente divergente. Bordas grossas, meio fino, ó. Essa aqui é o mais comum que o pessoal que tem miopia tem no óculos, usa no óculos, ó. Sai reto e ela diverge, divergente. Se eu uno a divergente com a convergente, eu tenho um raio normal, ó. Fica retinho, ele não é curvado demais, né?